Alunos. Tá aí um grande senador da República, comandante Rangel, que disse não ao fundo partidário. Não usa o dinheiro de vocês para fazer campanha. E olha que uma campanha de senador não é barata. Tem candidato ao Senado aí, está sendo 5 milhões de dinheiro de vocês. Esse disse não ao fundo partidário. Bolsonaro é que quebra o nosso país. Por isso eu voto no meu.